Boa noite, senhores telespectadores. Estamos em Torres Vedras, no pavilhão do Sporting Clube Torres. Estamos aqui hoje em direto para Torres Vedras para transmitir o jogo de 3ª Divisão Zona Sul da Federação de Patinagem de Portugal. Vamos dar início ao jogo daqui em breves momentos, com a constituição das equipas. Sinalemos que o Paredes está em primeiro lugar, com 19 pontos, 7 jogos, 6 vitórias, 1 empate, 0 derrotas. Sporting Clube de Torres em quarto lugar, 12 pontos, 6 jogos, 4 vitórias, 0 empates, 2 derrotas. As equipas são constituídas no Sporting Torres, que joga em casa, por número 1 Bernardo Antunes, número 6 Bruno Chambel, número 4 Sandro Santos, número 5 Paulo Melícias, número 3 Paulo Serra, número 7 Filipe Grileiro, número 8 Emanuel Amâncio, número 9 Filipe Soares, número 10 David Chalupa, número 33 Rui Gomes, treinador Luís Rodrigues. Paredes vai alinhar com o número 1 Hugo Charras, número 2 Ricardo Machado, número 3 Francisco Santos, número 4 João Leite, número 5 Diogo Fernandes, número 6 Ricardo Lopes, número 7 Diogo Ferreira, número 8 Simão Lage, número 9 José Gago, que é o capitão de equipa, número 30 Nuno Teixeira, treinador Pedro Fernandes. Meus senhores, vai começar o jogo dentro de breves momentos. Pedimos desculpa, não temos informação de quem é o árbitro, mas se é um árbitro da Federação, com certeza que sabe o que é que vai fazer. Vamos dar início ao jogo, as equipas já estão alinhadas. Senhores telespectadores do tvplaneta.net, vamos começar a ver o jogo, as equipas cumprimentam-se. Temos algum público no campo do Sporting Torres, aqui em Torres Vedras. Jogo da 3ª Divisão da Federação de Patinagem de Portugal. Vai começar o jogo. Vamos ver como é que vai ser constituída as equipas iniciais. A equipa inicial do Sporting Clube Torres vai ser constituída por o número 33, Rui Gomes, na baliza, o capitão David Chalupa, número 10, o número 7, Filipe Grileiro, o número 8, Emanuel Amâncio, e o número 4, Sandro Santos. Vamos dar início à partida. Ainda nos falta saber quem é a equipa principal da parede. Fazem agora o seu grito. E o jogo vai começar. Na baliza vamos ter o número 10, Hugo Charras. Vamos ter também o número 9, José Gago, que é o capitão de equipa. O número 2, que é Ricardo Machado. O número 7, Diogo Ferreira. E o número 2, Ricardo Machado já estava. Vamos dar início à partida. O árbitro apita para o jogo começar, a bola sai do parede. Parede já a tentar um ataque rápido pelo número 7, Diogo Ferreira. Diogo Ferreira dá para o número 9, José Gago. José Gago dá a bola para o número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado passa por trás da baliza. Sporting Torres tenta cortar a bola. Número 3, Francisco Santos. Francisco Santos. E a equipa de parede com perigo. Passa por trás da baliza o número 2, Ricardo Machado. O que é que vai fazer? Vai dar a bola para trás, para o número 7, David Ferreira. David Ferreira com a bola. Passa para o número 9, José Gago. José Gago dá para David Ferreira outra vez. O guarda-redes do Sporting Torres defende a bola muito facilmente. David Chalupa com a bola. Deixa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para Emanuel Amâncio. Emanuel para Filipe. Devolve para David Chalupa, que volta a devolver a Filipe Grileiro.
David Chalupa com a bola, o que é que vai fazer? Deixa para Filipe Grileiro, dá para a bola para Sandro. Sandro Santos com a bola, o que vai fazer? Passa, faz a finta, volta para trás, dá para David Chalupa, para Filipe Ribeiro. Filipe Grileiro remata a bola, mas a bola por cima da baliza. Parede a atacar. O número 3, Francisco Santos, que remata o número 9, José Gago, e uma boa defesa do guarda-redes em que recupera a bola o número 3. Mas Filipe Grileiro consegue roubar a bola e vai ao contra-ataque. Sandro Santos com a bola, que vai fazer, remata ao lado da baliza. Parede com a bola, vai para o ataque o número 7, Diogo Ferreira, que vai fazer, tenta passar por Filipe Grileiro, mas Filipe Grileiro não deixa e leva a bola para a frente. Deixa para David Chalupa para Emanuel Amancio, Emanuel Amancio para David Chalupa. David Chalupa vai dar a bola para Emanuel Amancio e perde uma boa oportunidade de ficar isolado na cara do guarda-redes. Mas recupera a bola, Filipe Grileiro com a bola, deixa para Sandro Santos. Sandro Santos, o que vai fazer? Deixa para Filipe Grileiro, Filipe Grileiro para David Chalupa, David Chalupa outra vez para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro remata ao lado da baliza. Sporting Torres recupera a bola por intermédio de Sandro Santos. Sandro Santos dá a bola para Emanuel Amancio. Emanuel Amancio, o que vai fazer? Dá a bola para David Chalupa. David Chalupa dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro dá outra vez para Emanuel Amancio. Emanuel dá para Sandro Santos. Sandro Santos com a bola, perto da baliza, vai fazer, passa por trás da baliza, mas o jogador do Parede rouba a bola e vai para o contra-ataque. O contra-ataque do Parede, e está 2 para 1, aí rola a bola o número 3, Francisco Santos, mas não consegue marcar. A bola ao lado, volta a recuperar a bola e Parede no ataque continuado. Pelo número 7, Diogo Ferreira. Diogo Ferreira com a bola, dá para o número 9, José Gago. José Gago volta a dar para Diogo Ferreira, que vai fazer, Diogo Ferreira remata, mas Emanuel Amancio corta a bola, recupera a bola o número 9, José Gago. José Gago dá a bola para trás para o número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado com a bola, passa por trás da baliza e deixa a bola para o número 3, Francisco Santos, passa por trás da baliza, dá a bola para o número 7, Diogo Ferreira, que remata a baliza, e uma boa defesa do guarda-redes do Sporting Torres, Bernardo Antunes. Desculpa. E o árbitro manda parar o jogo. Parece que o jogador do Paredes está lesionado. No choque ali com o adversário, David Chalupa. Neste momento 21 minutos e 25 segundos para acabar a primeira parte. Sporting Torres 0. Parede 0 e o jogo vai recomeçar. Manuel Amancio deixa a bola para David Chalupa. David Chalupa com a bola, dá para Sandro Santos. Sandro Santos, o que vai fazer, perto da área, deixa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro dá a David Chalupa, deixa para Filipe Grileiro outra vez, vai rematar, remata a bola ao lado. O jogador de Parede corta a bola. Há bocado vimos uma grande defesa de Rui Gomes, que ao remate deste número 3, Francisco Santos, teve uma boa defesa. E agora a Parede a tentar, mas a bola ao lado da baliza, pelo intermédio do número 2, Ricardo Machado. Sporting Torres recupera a bola por David Chalupa. David Chalupa dá a bola para Emanuel Amancio já no ataque. Volta a devolver a David Chalupa. David Chalupa vai fazer, remata, mas a bola passa por cima da baliza e sai fora do terreno de jogo. Mas atenção, ainda um jogador da Parede cortou. Falta vai ser marcada. David Chalupa para marcar a falta. O que vai fazer? Deixa a bola para Sandro Santos. Sandro Santos dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro volta a devolver a Sandro Santos. Sandro Santos deixa a bola para David Chalupa atrás da baliza. Dá a Emanuel Amancio. Emanuel Amancio volta a devolver para Sandro Santos. Mas o jogador da Parede recupera José Gago, que vai para o contra-ataque. Vai com a bola, vai rematar a baliza, não, deixa a bola para o número 7, Diogo Ferreira, que remata e a bola vai ao lado, mas recupera a Parede, vai fazer, faz o passo para o número 2, Ricardo Machado, e grande defesa de Rui Gomes. Sporting Torres recupera a bola, o ataque perigoso pelo número 7, Diogo Ferreira. Filipe Grileiro com a bola para o ataque do Sporting Torres, deixa para Emanuel Amancio. Emanuel Amancio, o que vai fazer? Vai, dá a bola para Sandro Santos. Sandro Santos vai
dá a bola para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola, dá para Emanuel Amâncio novamente. Emanuel Amâncio dá para David Chalupa. David Chalupa vai fazer, tenta dar para Sandro Santos e a bola ainda lá chega. Sandro Santos com a bola, passa por trás da baliza, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro que vai fazer, dá para David Chalupa e ia sendo um grande golo de David Chalupa. É uma boa defesa do guarda-redes, mas o árbitro diz que é falta de David Chalupa. O árbitro marca falta de David Chalupa, diz que jogou no chão. O jogo continua pelo número 3, Francisco Santos do Parede. Francisco Santos para o número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado para o número 9, José Gago. José Gago para o número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado com a bola remata e Rui Gomes defende bem a bola. David Chalupa com a bola, dá para Emanuel Amâncio. E estamos aqui a assistir a um jogo morno aqui no pavilhão do Sporting Clube Torres, em Torres Vedras. Um grande remate e uma boa defesa do guarda-redes de David Chalupa. Volta a organizar o Sporting Torres, Sandro Santos com a bola. E o árbitro para o jogo. Parece que aconteceu alguma coisa com o guarda-redes da Parede. Futebol Clube. Neste momento o jogo com 18 minutos e 37 para acabar a primeira parte. Sporting Clube Torres 0, Parede Futebol Clube 0. É dada a assistência ao guarda-redes da Parede. O jogo para, os treinadores vão dando instruções aos jogadores. E vamos ver se o jogo vai continuar. Parede vai trocar de guarda-redes, será isso? Vai sair o número 10, Hugo Charras, e vai entrar o 30, Nuno Teixeira. Será que é isso que vai acontecer? É isso mesmo, senhores telespectadores. É interessante dizermos que a Federação Portuguesa de Patinagem remodelou a estrutura. Neste momento agora temos, antigamente era o jogo da 2ª Divisão, Zona Sul, neste momento já é a 3ª Divisão. Sporting Torres vem em 4º lugar com a hipótese de subir. Continua a ter uma boa equipa, o misto da juventude e da experiência. E os telespectadores aqui no tvplaneta.net, acontece mesmo, há substituição, entra o guarda-redes Nuno Teixeira na Parede e sai o Hugo Charras. Vamos ver o que acontece. A bola é do Sporting Torres, o jogo vai recomeçar novamente. O jogo recomeça, mas não, o árbitro não apitou. Pronto, vai dar início ao jogo. Filipe Grileiro para David Chalupa. David Chalupa dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para Sandro Santos. Sandro Santos para Emanuel Amâncio, que deixa a bola novamente para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para Sandro Santos, para volta a dar a Filipe Grileiro. Emanuel Amâncio com a bola, dá a bola para Sandro Santos, mas recupera a bola o jogador de Parede, o número 2, Ricardo Machado, que leva a bola, que vai fazer, dá a bola para o número 3 e dá a bola para o número 7, Diogo Ferreira, que recupera a bola. Vamos com o número 3, Francisco Santos. Francisco Santos dá a bola para o número 9, José Gago. José Gago devolve a bola outra vez para o número 3, Francisco Santos, que dá a bola para o número 2, Ricardo Machado, que vai fazer o número 9, José Gago. Leva a bola, passa por trás da baliza, deixa a bola, volta para trás outra vez a organizar o jogo. Número 3, remate e boa defesa de guarda-redes Rui Gomes, mas a Parede recupera a bola. Parede com a bola, vai fazer, vai rematar a baliza e o mau remate, a bola ao lado. Emanuel Amâncio recupera a bola, o que vai fazer, é pressionado pelo jogador do Parede, mas dá a bola para David Chalupa. David Chalupa para Filipe Grileiro, Filipe Grileiro para David Chalupa, David Chalupa para Sandro Santos. Sandro Santos, o que é que vai fazer? Vai com a bola, vai passar por trás da baliza, passa por trás da baliza com a bola, ainda a bola dominada atrás da baliza, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro
para o número 10, David Chalupa. David Chalupa para Sandro Santos. Sandro Santos tenta devolver, mas agora o jogador número 7, Diogo Ferreira, recupera a bola do parede, que dá a bola para o número 2, Ricardo Machado. Mas Emanuel Amâncio põe-se bem ao contra-ataque e temos a parede com a bola pelo número 7, Diogo Ferreira, novamente, que dá para o número 9, José Gago. José Gago devolve ao número 7, Diogo Ferreira, em que dá a bola, mas não chega. Contra-ataque para o Sporting, Torres, Filipe Grileiro com a bola, e vai fazer, vai dar para golo. Ah, grande defesa do guarda-redes da parede. Filipe Grileiro não consegue concretizar. Sandro Santos com a bola, dá para Emanuel Amâncio, que volta a devolver a Sandro Santos. Sandro Santos com a bola, o que vai fazer? Passa por trás da baliza. Tenta o jogador da parede recuperar a bola, mas David Chalupa vai e é ele que fica com a bola. O que vai fazer David Chalupa? Dá a bola para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio para David Chalupa. David Chalupa para Emanuel Amâncio novamente. Filipe Grileiro para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, deixa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro, o que vai fazer? Com a bola. Dá para Sandro Santos atrás, que passa por um, por dois e tenta rematar a baliza, mas a bola ao lado. A parede recupera a bola e não consegue sair para o contra-ataque. Depois o Sporting Torres tapa todas as linhas de passe. Voltamos à parede, ao ataque organizado da parede pelo número 7, Diogo Ferreira. Devolve para Francisco Santos. Francisco Santos para Ricardo Machado. Ricardo Machado para Diogo Ferreira. Diogo Ferreira para Ricardo Machado. Ricardo Machado deixa a bola para o capitão José Gago. José Gago para Francisco Santos. Francisco Santos, Diogo Ferreira. E a parede com uma troca de bolas. O tempo a esgotar-se e a parede vai conseguindo trocar a bola no meio campo do Sporting Torres. Mas Sandro Santos agora rouba a bola e não há nada. O árbitro não marca falta. Novamente a parede com a bola no ataque. Vai o número 7, Diogo Ferreira, deixa para o número 3, que vai dar para José Gago. José Gago deixa novamente para o número 7, Diogo Ferreira. Diogo Ferreira deixa a bola para José Gago. José Gago e Grileiro, Filipe Grileiro recupera, mas dá a bola muito mal para o número 7 e boa defesa de Rui Gomes ao remate de Diogo Ferreira. Manuel Amâncio recupera a bola. Faltam 14 minutos para acabar a primeira parte do jogo. Sporting Torres 0, parede 0 e parede agora para o contra-ataque. O que vai fazer o número 3, Francisco Santos, e boa defesa de Rui Gomes. Grande defesa que proporciona e proporcionando o contra-ataque, mas a parede recupera a bola e outra grande defesa de Rui Gomes. Neste momento, Rui Gomes a ser um dos melhores jogadores do encontro, vão proporcionar um par de boas defesas. Sporting Torres no ataque continuado. David Chalupa com a bola, tenta passar por um, mas volta para trás. Dá a bola para Sandro Santos. Sandro Santos para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, deixa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro remata e a bola por cima da baliza. Recupera a parede. Vamos, o que vai fazer a parede? A parede organiza o ataque pelo número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado com a bola, dá no meio e Rui Gomes volta a defender. Sporting Torres para o contra-ataque, 2 para 2. Sandro Santos com a bola, remata a baliza ao lado, mas Filipe Grileiro consegue recuperar a bola. Filipe Grileiro passa por trás da baliza, deixa a bola para Emanuel Amâncio, que devolve a David Chalupa. David Chalupa passa para Sandro Santos. Sandro Santos para Filipe Grileiro. O Sporting Torres instalado no ataque do parede. Filipe Grileiro com a bola, passa para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, deixa a bola para David Chalupa, mas David Chalupa a perder a bola. Parede a recuperar a bola pelo número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado faz o passo para a frente para José Gago. José Gago ainda consegue devolver a Diogo Ferreira. Diogo Ferreira perde, mas José Gago recupera a bola. José Gago atrás da baliza, deixa a bola para Ricardo Machado.
Ricardo Machado com a bola, passa por trás da baliza, o que vai fazer? Deixa a bola para trás para Francisco Santos. Francisco Santos devolve a Ricardo Machado. Ricardo Machado remata, mas bate no jogador do Sporting Torres, mas volta a recuperar a bola. A bola para José Gago no meio campo ofensivo do Sporting Torres. Era um passe, mas David Chalupa recupera a bola. Sporting Torres lança o contra-ataque, 2 para 1, Sandro Santos o que vai fazer? Tenta dar no meio, mas Diogo Ferreira corta a bola. Parede para o contra-ataque novamente por Ricardo Machado. Ricardo Machado a sofrer falta, primeira falta da equipa do Sporting Torres. Falta feita por David Chalupa. 11 minutos e 30 segundos para acabar a primeira parte. Parede 0, Sporting Torres 0. Retomamos o jogo. Ricardo Machado com a bola. O que vai fazer? Vai dar a bola para trás para Francisco Santos. Francisco Santos devolve para José Gago. José Gago marca a jogada. Vai para fazer a jogada, que deixa a bola para Francisco Santos. Francisco Santos tenta dar no meio, mas David Chalupa corta e sofre a falta. Falta do número 2, Ricardo Machado. Mas David Chalupa marca a falta rapidamente. Dá para Filipe Grileiro para Sandro Santos. E volta a recuperar a bola Filipe Grileiro. Deixa a bola para Emanuel Amâncio. Volta a ser devolvida. Filipe Grileiro a organizar o jogo do Sporting Clube Torres. Dá a bola para David Chalupa. David Chalupa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola. O que é que vai fazer? Faz uma boa finta, mas perde um bocadinho. Volta a organizar o jogo. Sandro Santos para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para David Chalupa. David Chalupa recupera Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio simulou o remate. Dá a bola para Sandro Santos. Sandro Santos dá a bola para David Chalupa, que ia conseguindo marcar. Boa defesa de Nuno Teixeira. Parede de volta ao ataque. Vai sair o número 2 da parede, Ricardo Machado. E para o seu lugar vai entrar o número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes, primeira vez que toca na bola, um remate e grande defesa de Rui Gomes. Boa defesa de Rui Gomes. Parede recupera a bola. Volta a fazer o ataque organizado. Pelo número 3, Francisco Santos dá a bola para Ricardo, para José Gago. José Gago com a bola. José Gago com a bola deixa para Diogo Ferreira. Diogo Ferreira dá para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes aí perde a bola. Filipe Grileiro com a bola. Tenta dar para Sandro Santos, que ia em 2 para 1 e não consegue. Mas mesmo assim volta a recuperar a bola. David Chalupa com a bola. Dá para Sandro Santos. Sporting Torres a atacar. Sandro Santos remata. Defesa de Nuno Teixeira. Dá a bola para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para David Chalupa. David Chalupa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro. O que vai fazer Filipe Grileiro? Vai dar a bola para David Chalupa. David Chalupa. David Chalupa com a bola, remata, mas a bola bate no jogador do parede e tenta o contra-ataque, mas Emanuel Amâncio atento recupera a bola e dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola, passa por ele primeiro, dá a bola a Sandro e falha o remate e uma boa defesa mesmo assim, Nuno Teixeira. Contra-ataque do parede pelo número 3, Francisco Santos, e grande defesa de Rui Gomes ao contra-ataque da parede. Remate de Francisco Santos, mas o Sporting Torres ainda vai no contra-ataque. Bola ao lado da baliza. Volta a haver contra-ataque para a parede. O jogo muito rápido nesta altura. Bola cá, bola lá. Filipe Grileiro recupera e tenta meter alguma calma. Deixa a bola para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio vai dar a bola para David Chalupa. David Chalupa para Sandro Santos. Sandro Santos vai passar por trás da baliza. Passa por trás da baliza. Vai dar a bola para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, o que vai fazer? Vai organizar a jogada. Emanuel Amâncio deixa para David Chalupa. David Chalupa para o remate e a bola ainda bate. É desviada no jogador da parede. Emanuel Amâncio volta a recuperar a bola. David Chalupa para Sandro Santos. Sandro Santos com a bola, o que vai fazer? Vai tentar passar pelo adversário, mas perde a bola. E é o contra-ataque para a parede. Número 7 da parede isolado e grande defesa de Rui Gomes novamente.
Rui Gomes a mostrar que está em grande forma. Por duas ou três ocasiões já podia ter sofrido golo a equipa do Sporting Torres, mas Rui a defender tudo. E temos uma alteração do Sporting Torres, entra Bruno Chambel e sai David Chalupa. Filipe Grilher com a bola, Filipe Grilher dá para Bruno Chambel, Bruno Chambel o que vai fazer? Bruno Chambel dá para Filipe Grilher para Sandro Santos o que vai fazer? Vai. Emanuel Amâncio recupera a bola, Sandro Santos, defesa de Nuno Teixeira. O árbitro marca bola presa. É pedido um desconto de tempo pela equipa do Sporting Torres. Luís Ferreira pede desconto de tempo. Estamos aqui a assistir ao jogo no TV Planeta.net, em direto de Torres Vedras, no pavilhão do Sporting Clube Torres. Faltam 6 minutos e 40 segundos para acabar a primeira parte. Sporting Torres 0, Parede Futebol Clube 0. Jogo da 3ª Divisão Zona Sul da Federação de Patinagem de Portugal. Neste momento, Gonçalo dá água aos jogadores e vai dando algumas instruções. Estamos a assistir a um jogo que está morno. Bola cá, bola lá. Os guarda-redes neste momento têm sido a figura do encontro. Principalmente o guarda-redes do Sporting Torres, Rui Gomes, a fazer uma boa exibição. Acaba o minuto de desconto e o jogo vai recomeçar. Golpe duplo no canto da área. Emanuel Amâncio está lá para golpe duplo. O árbitro vai apitar, apita. A bola sai para o Sporting Torres. Sandro dá a bola para Filipe Grilher. Filipe Grilher para Bruno Chambel. Bruno Chambel devolve a Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio para Filipe Grilher. Filipe Grilher para Sandro Santos. Sandro Santos para. Vai fazer Sandro. Vai tentar passar pelo jogador. Leva a bola Sandro. Deixa a bola, mas recupera o jogador da parede. É o contra-ataque. 2 para 3, mas o número 6, Ricardo Lopes, diz que sofre falta, mas não, o árbitro considera a simulação. O árbitro considera a simulação e ia apontar falta atacante. O árbitro da partida está a falar com Ricardo Lopes, a dizer que não pode ser, que não se pode simular faltas, senão a próxima vez arrisca-se a levar um cartão amarelo. Falta a favor do Sporting Torres. O jogo vai recomeçar. Bruno Chambel e Filipe Grilher. Filipe Grilher com a bola. Dá para Sandro Santos já no meio campo ofensivo da parede. Vai fazer Sandro. Sandro com a bola. Passa por trás da baliza. Com a bola dominada. Ainda atrás da baliza. Tenta dar a bola mas não consegue. Vai tentar dar a bola agora. Consegue para Filipe Grilher. Filipe Grilher, Bruno Chambel. Bruno Chambel deixa para Filipe Grilheiro, dá para Emanuel Amâncio. Filipe Grilheiro, grande remate e grande defesa do Nuno Teixeira. Senhores telespectadores de TV Planeta.net, estamos a assistir aqui a um bom jogo de hóquei em patins, da 3ª Divisão Zona Sul. Parede vai atacar com Ricardo Lopes, que deixa a bola para Simão Lage para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes com a bola, o que vai fazer? Não dá a bola para ninguém, deixa a bola novamente para Simão Lage. Simão Lage organiza novamente o ataque, vai com a bola, o que vai fazer? Passa por trás da baliza, dá a bola no meio, mas Filipe Grilher corta. Emanuel Amâncio parte para o contra-ataque e deixa a bola para Sandro Santos. Sandro Santos com a bola, vai passar por trás da baliza, tenta dar para Emanuel Amâncio, mas o jogador da parede a cortar. Contra-ataque para o jogador da parede pelo número 3, Francisco Lopes, que deixa para Diogo Ferreira. Diogo Ferreira remata, mais uma defesa de Rui Gomes, muito bem no jogo. Bruno Chambel com a bola, dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio para o jogo e organiza. Filipe Grilher com a bola, dá para Sandro Santos. Sandro Santos remata a baliza, mas ao lado. O jogador Francisco Santos recupera, dá a bola já para o número 8, Simão Lage. Simão Lage com a bola, guarda a bola, vai haver uma substituição na equipa da parede. Entra o número 5, Diogo Fernandes, que vai com a bola. O que é que vai fazer? Passa por trás da baliza,
ainda com a bola, deixa a bola para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes sofre a falta de Sandro Santos, segunda falta do jogo para o Sporting Torres. Falta já marcada, parede no meio campo ofensivo no meio campo defensivo do Sporting Torres. Diogo Fernandes passa por trás da baliza, vai tentar dar, mas Filipe Grileiro corta a bola. Filipe Grileiro com a bola, a organizar o ataque e ir para o ataque do Sporting Torres. Deixa para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio vai dar a bola para ninguém. Emanuel Amâncio guarda a bola, deixa para Filipe Grileiro. No Sporting Torres entra David Cholo para sair Sandro Santos. Filipe Grileiro rematar a baliza, mas Nuno Teixeira a defender. Parede recupera a bola. Parede já no ataque, intermédio pelo número 5, Diogo Fernandes. Diogo Fernandes para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes para Simalage. Simalage com a bola. Vai rematar, não. Deixe. E atrapalham-se os dois jogadores da parede, mas Ricardo Lopes consegue ainda dar a bola ao meio. E o guarda-redes Rui Gomes novamente a cortar a bola. David Chalupa recupera a bola, passa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola, o que vai fazer? Filipe Grileiro com a bola, deixa a bola para David Chalupa. David Chalupa dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio remata a baliza ao lado. Parede recupera a bola e vai para o ataque. Pelo número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes deixa para Francisco Santos. Francisco Santos para Diogo Fernandes. Diogo Fernandes com a bola, deixa para Simalage. Simalage com a bola, que vai fazer, tenta dar ao meio, mas Emanuel Amâncio ia recuperando a bola. Mas Simalage consegue a bola novamente. E há a falta marcada rapidamente de Bruno Chambel com a bola. Deixa a bola para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola, que vai fazer, deixa a bola para Bruno Chambel. Bruno Chambel com a bola dá para Filipe Grileiro, que dá, volta a dar para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio a organizar o jogo, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro volta a dar para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio para Bruno Chambel. Sporting Torres troca a bola no meio campo ofensivo. Filipe Grileiro com a bola. David Chalupa entra, simula o remate e dá a bola no meio, mas não estava ninguém para fazer a emenda. Volta a recuperar a bola, Filipe Grileiro remata ao lado. Parede para o ataque novamente, pelo número 3, Francisco Santos. Francisco Santos dá para Diogo Fernandes. Diogo Fernandes tenta passar por Filipe Grileiro e não consegue. Rui Gomes corta a bola. Filipe Grileiro para o contra-ataque, passa pelo primeiro e não consegue passar pelo segundo. O árbitro diz que não há falta, apesar do Sporting Torres pedir a falta, por diz que o jogador joga com o patinho. Mas o parede novamente com a bola, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes deixa para Simalage. Simalage com a bola, o que vai fazer? Vai entrar ao meio, mas Filipe Grileiro recupera a bola, que dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio para o ataque, deixa para David Chalupa. David Chalupa devolve Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, deixa para David Chalupa. David Chalupa vai passar por trás da baliza, deixa para Emanuel Amâncio, mas Emanuel Amâncio não consegue rematar. Filipe Grileiro tenta o remate, mas guarda-redes defende. Filipe Grileiro com a bola, David Chalupa não consegue o passe. E agora o número 6 vai passar para o número 8 do parede, e o Rui Gomes novamente, uma grande defesa. Remate de Simalage. David Chalupa a rematar e o jogador número 5, Diogo Fernandes, a cortar a bola. Volta ao contra-ataque para a parede. Parede com a bola pelo número 5, Diogo Fernandes, mas recupera. E neste momento, telespectadores de TV Planeta.net, acaba a primeira parte. Sporting Torres 0, parede 0. Estamos a assistir a um bom jogo de hockey em patins. Bola cá, bola lá. Sporting Torres vai conseguindo gerir bem o jogo, parede também, mas neste momento é o que falta, é os golos. Senhores telespectadores, estaremos aqui de volta para a segunda parte, daqui a sensivelmente 10 minutos.
voltamos a assistir à segunda parte do jogo entre o Sporting Torres e a Parede Futebol Clube. Jogo da 3ª Divisão Zona Sul da Federação de Patinagem de Portugal. Telespectadores do tvplaneta.net, vamos fazer um breve intervalo e já voltamos. Até já. Senhores telespectadores, pedimos desculpa pela transmissão, mas houve aqui um problema técnico, mas já estamos de volta ao jogo. Número 7, Filipe Grileiro, dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel devolve a Filipe Grileiro, que dá para David Chalupa. David Chalupa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio e Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola. Peço desculpa. Número 8, Emanuel Amâncio. Manuel Amâncio com a bola, o que vai fazer? Dá a bola ao meio e o guarda-redes Nuno Teixeira defende. Parede com a bola, deixa a bola para o número 5, Diogo Fernandes, que tenta dar para o número 3, Francisco Santos, mas Filipe Grileiro recupera a bola, que dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel com a bola, o que vai fazer? Bruno Chambel na tabela, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro tenta rematar a baliza para o desvio de David Chalupa, mas David Chalupa não consegue, mas fica com a bola. David Chalupa com a bola, por trás da baliza, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro remata e boa defesa de Nuno Teixeira. Nuno Teixeira, Filipe Grileiro ia marcando golo. A recuperar a bola muito bem. Parede para o contra-ataque. Parede vai com a bola Francisco Santos. Francisco Santos deixa para Simão Lage. Simão Lage para o número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes arma ao remate e boa defesa de Rui Gomes novamente. Emanuel Amâncio com a bola, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro devolve a Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio passa por trás da baliza e sofre falta. É a segunda falta para a equipa do Parede. Falta vai ser marcada. David Chalupa com a bola dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro, mas o árbitro manda repetir. Diz que não deu ordem para iniciar o jogo. Telespectadores do Planeta, tvplaneta.net, estamos a assistir ao jogo da 3ª Divisão Zona Sul entre o Sporting Torres e a Parede. Sporting Torres a marcar a falta ao pé da baliza e Manuel Amâncio com a bola. Manuel Amâncio deixa para David Chalupa. David Chalupa dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro remata e Nuno Teixeira volta a defender a bola. Parede com a bola para o seu ataque. Vai a organizar o número 3, Francisco Santos. Francisco Santos para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes para Francisco Santos. Francisco Santos dá para Diogo Fernandes. Diogo Fernandes para Simão Lage. Simão Lage com a bola. Vai passar por trás da baliza, deixa para Diogo Fernandes. Diogo Fernandes vai tentar dar a bola ao meio, mas Emanuel Amâncio corta. Sporting Torres para o ataque. Emanuel Amâncio deixa para David Chalupa. David Chalupa vai, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola. Dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel, o que é que vai fazer? Bruno Chambel com a bola. Vai tentar dar a bola a alguém. Dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola. Passa para David Chalupa, que tenta dar o passo para o meio, mas a equipa da Parede recupera para o Diogo Fernandes com a bola. Diogo Fernandes, o que vai fazer? Passa por trás da baliza, mas Emanuel Amâncio muito bem a cortar. David Chalupa com a bola, dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel volta a devolver a David Chalupa, que dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, o que vai fazer? Emanuel Amâncio dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel devolve a Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio na tabela de fundo dá para David Chalupa atrás da baliza. David Chalupa dá para Bruno Chambel, que dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola, dá novamente para David Chambel. David Chambel que vai fazer, devolve para Filipe Grileiro. Emanuel Amâncio com a bola, remata e ao lado da baliza. Recupera a equipa da Parede. Número 8, Simão Lage com a bola. O que vai fazer? Passa a bola por trás da baliza. Deixa a bola para o número 6, Ricardo Lopes, para organizar o ataque.
que dá a bola para o número 3, Francisco Santos. Francisco Santos para Ricardo Lopes, Ricardo Lopes para Diogo Fernandes, Diogo Fernandes para Ricardo Lopes, Ricardo Lopes para Lages, Simão Lages volta a dar para Diogo Fernandes, Diogo Fernandes remata, mas a bola ao lado, mas a recuperar o número 3, Francisco Santos, que dá para o número 6, Ricardo Lopes, com a bola, Carmo remata e ao lado da baliza a bola, Emanuel Amâncio a recuperar e a dar para David Chalupa. David Chalupa vai para o contra-ataque, o que vai fazer? Vai rematar à baliza, guarda-redes defende, ah, tenta a recarga, mas o jogador de parede corta. Parede com a bola e vai, e grande defesa de Rui Gomes, e com a defesa de Rui Gomes leva a bola, leva com a bola o número 5, Diogo Fernandes, com a bola na cara, que fica estendido no chão. O jogo para e entra o massagista de parede. Neste momento, no jogo da 3ª Divisão Zona Sul, Sporting Torres 0, Parede 0, faltam 20 minutos e 47 segundos para acabar a segunda parte. Um jogo importante, pois o Parede vai em primeiro lugar com 19 pontos, 7 jogos, 6 vitórias, 1 empate, 0 derrotas. Sporting Torres em 4º lugar com hipótese de subir, 12 pontos, 6 jogos, 4 vitórias, 1 empate, 2 derrotas. O jogador da parede, Diogo Fernandes, a ser assistido, massagista dentro do campo. Vamos ver o que é que vai acontecer. Esperemos que não seja nada de grave, que não tenha acontecido nada de grave com o jogador da parede, Diogo Fernandes. Entretanto, os treinadores aproveitam este tempo com o jogo parado para dar as suas instruções para poderem melhorar o jogo. Diogo Fernandes recupera, levanta-se e o que vai acontecer? Diogo Fernandes a recuperar. E a ser substituído. Entra em campo o número 2, Ricardo Machado, para substituir Diogo Fernandes. O árbitro marca 2, golpe duplo, já no meio campo defensivo do Sporting Torres, e a parede a dar a bola, pois a bola era do Sporting Torres. Uma boa atitude, Filipe Grileiro com a bola, dá para David Chalupa, David Chalupa para Filipe Grileiro, dá para Emanuel Amâncio, Emanuel Amâncio com a bola, dá para Bruno Chambel, Bruno Chambel com a bola, que vai fazer, dá para Emanuel Amâncio, Emanuel Amâncio com a bola, ao pé da tabela de fundo, deixa a bola para Filipe Grileiro, Filipe Grileiro dá para David Chalupa, volta a receber e a não conseguir dar no meio. Contra-ataque da parede, mas não. O número 2, Ricardo Machado, para o ataque e para o organizar. Deixa a bola para o número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes dá a bola para o número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes para Francisco Santos. Francisco Santos, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes, o que vai fazer? Vai dar para Simão Lages, Simão Lages com a bola para, dá a bola para Ricardo Machado, Ricardo Machado para Ricardo Lopes, Ricardo Lopes, Ricardo Machado com a bola para Ricardo Lopes, tenta passar por Filipe Grileiro, mas não consegue. Os caminhos estão todos tapados para a baliza do Sporting Torres. Sporting Torres a defender muito bem aqui em sua casa contra o primeiro lugar, a parede. Parede a tentar o ataque continuado, mas não consegue entrar na área do Sporting Torres. E neste momento um mau passe e Bruno Chambel recupera a bola. Bruno Chambel com a bola, dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio, o tempo está a acabar, o árbitro está a contar, a ter que dar. E Filipe Grileiro recupera a bola e dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para David Chalupa. David Chalupa para Bruno Chambel. Bruno Chambel com a bola, deixa para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio, o que vai fazer? Tenta passar por um, mas deixa atrás para Filipe Grileiro, que volta a dar a Bruno Chambel. Bruno Chambel deixa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro vai dar para David Chalupa. David Chalupa passa por trás da baliza e devolve a Filipe Grileiro. Filipe Grileiro dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel, o que vai fazer? Remata a baliza. David Chalupa com a bola, o que vai fazer? E grande defesa de Nuno Teixeira ao remate de David Chalupa. Parede no contra-ataque pelo número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes com a bola para Ricardo Machado. Ricardo Machado enrola a bola, mas Rui Gomes novamente, uma boa defesa. Agora, falta.
Falta, falha o remate, é falta. E Manuel Amâncio com a bola. Para Filipe Grileiro, que devolve a David Chalupa. David Chalupa com a bola, que dá para Manuel Amâncio, mas o passo a ser bem feito e Manuel Amâncio não conseguiu chegar. Dá para David Chalupa atrás da baliza. David Chalupa para Bruno Chambel, que remata a baliza. E de novo David Chalupa recupera. E parece estar lesionado David Chalupa. David Chalupa fica caído no. No campo e parece que está magoado. Vamos ver o que acontece. Jogo parado. Depois David Chalupa está lesionado. Vamos ver o que acontece. Esperemos que David Chalupa esteja bem, que não seja nada de grave, para o jogo poder continuar da melhor maneira possível. Neste momento 17 minutos e 57 segundos para acabar a segunda parte. Sporting Torres 0, Parede Futebol Clube 0. Jogo da 3ª Divisão Zona Sul da Federação de Patinagem de Portugal. Vamos ver, David Chalupa já se levanta, está recuperado. David Chalupa recuperado. O que vai acontecer? Vai recomeçar o jogo. Existe uma substituição no Sporting Torres. David Chalupa sai. Entra Sandro Santos novamente para, no jogo. Vamos ver o que acontece. Bola para a Parede. Parede com a bola. Pelo capitão José Gago. José Gago dá a bola para o número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes para José Gago. José Gago, Francisco Santos. Francisco Santos, Ricardo. Continua a bola na parede. Número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes com a bola que vai fazer. Tenta passar por Santos Santos, só que Santos Santos não deixa. Simão Lage recupera a bola. Dá para o número 3, Francisco Santos. Francisco Santos para Simão Lage. Simão Lage com a bola. Que dá para o número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes, o que é que vai fazer? Vai tentar passar. E o árbitro marca falta. Falta sobre Emanuel Amâncio, que dá a bola para Filipe Grileiro e volta a receber. Emanuel Amâncio vai com a bola. O que vai fazer Emanuel Amâncio? Vai tentar passar por trás da baliza. Dá para Sandro Santos, devolve a Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio dá a Bruno Chambel. O que vai fazer? Bruno Chambel com a bola. Dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola. O que vai fazer? Tenta passar pelo jogador da parede, mas não consegue, volta para trás e dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio dá para Sandro. Sandro consegue passar pelo jogador da parede e dá a bola ao meio, mas ninguém consegue fazer a emenda. Bruno Chambel recupera a bola, finta ao primeiro, mas volta para trás e dá a Emanuel Amâncio para organizar o jogo. Emanuel Amâncio organiza, deixa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro tenta dar a bola, mas o número 2, Ricardo Machado, corta. Vai 1-1 com Filipe Grileiro, mas Filipe Grileiro a cortar a bola. Dá para Sandro Santos. Sandro Santos com a bola, arma o remate e grande defesa de Nuno Teixeira. Senhores telespectadores de TV Planeta.net, estamos aqui a assistir a uma boa exibição dos guarda-redes. Contra-ataque do Parede, mas a bola é jogada com o patim. O árbitro marca a falta. Filipe Grileiro marca a falta, dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro dá a bola para Sandro Santos. Sandro Santos, o que vai fazer com a bola? Dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio leva a bola na tabela. Dá para Filipe Grileiro, que arma um remate, não, faz um passo para Sandro Santos, que recupera a bola. Sandro Santos por trás da baliza, o que vai fazer? Dá a Filipe Grileiro. Filipe Grileiro vai passar por trás da baliza, passa por trás da baliza e dá a bola para Bruno Chambel e acende golo do Sporting Torres. Bruno Chambel. Mas o jogador da parede, Simão Lage, corta a bola. Sporting Torres novamente para o ataque por Filipe Grileiro. Filipe Grileiro dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel dá para Sandro Santos. Sandro Santos com a bola. Com a bola, Bruno Chambel entra no meio, que vai dar. Sandro Santos por trás da baliza ainda com a bola, dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel para Sandro Santos. Sandro Santos dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro remata e mais uma defesa de Nuno Teixeira. Contra-ataque do Parede pelo número 3, Francisco Santos. E mais uma defesa de Rui Gomes, que
O jogador número 3, Francisco Santos, reenrola a bola, mas falha, contra-ataque, Sporting Torres, e vai acendo o gol de Sandro Santos, que atira a bola por cima da baliza. Bom contra-ataque do Sporting Torres. Parede novamente com a bola, mas Sandro recupera, tenta roubar, mas não consegue. Volta a recuperar a bola Ricardo Machado. Ricardo Machado remata a baliza, mas a bola ao lado. Filipe Grilher recupera, que dá para Sandro Santos. Sandro Santos no 1 para 1 consegue passar pelo jogador. Remata e mais uma defesa do guarda-redes Nuno Teixeira. A parede recupera a bola. Francisco Santos com a bola. Francisco Santos vai dar a bola para o número 6, que remata, e mais uma defesa de Rui Gomes. Está muito bem Rui Gomes na baliza do Sporting Torres. Simão Lages com a bola, deixa a bola para Francisco Santos. Francisco Santos tenta dar outra vez para Simão Lages, que recupera a bola e que deixa para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes com a bola, remata a baliza, mas ao lado. Bruno Chambel corta a bola e Filipe Grilher vai com a bola para o contra-ataque. Sandro Santos com a bola, vai fazer, não consegue fazer nada. Jogador da parede apanha a bola, vai para o contra-ataque, remata e Rui Gomes, o remate vai ao lado e Rui Gomes ainda toca na bola para tirá-la do pé da baliza. Manuel Amâncio recupera a bola. Sporting Torres para o ataque. Manuel Amâncio dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel com a bola, o que vai fazer? Vai tentar dar para Sandro Santos no meio, mas jogador de parede recupera a bola. Aí está ele, Francisco Santos com a bola. O que vai fazer? Francisco Santos dá a bola para Ricardo Lopes. E temos substituição na equipa do parede. Sai Francisco Santos e entra com o número 4, João Leite. Primeira vez que entra na partida. Sandro recupera a bola do remate de parede. Dá a bola para Filipe Grilheiro. Filipe Grilheiro para, mas dá no meio e acende o golo de Bruno Chambel. E acende o golo de Bruno Chambel. Uma boa defesa de guarda-redes, mas o jogador de parede cai no chão e o árbitro para o jogo. 12 minutos e 39 segundos para acabar a segunda parte. Sporting Torres 0, parede 0. É dado 1 minuto de desconto de tempo para parede. Os treinadores vão dar indicações à equipa. Estamos a assistir a um bom jogo de hóquei em patins. O jogo tem que ser movimentado. Em grande destaque estão os guarda-redes das duas equipas, mas principalmente o guarda-redes do Sporting Torres, Rui Gomes, com um punhado de boas defesas, leva com que o Sporting Torres não tenha sofrido golos e que o Sporting Torres consiga fazer os contra-ataques para começar a aumentar a vantagem no marcador. Estamos aqui no jogo da 3ª Divisão Zona Sul, 8ª jornada. Sporting Torres contra a parede, tem sido um bom jogo, um jogo movimentado, bola cá, bola lá. Enquanto os treinadores das equipas dão instruções, podemos dizer é que o Sporting Torres pode subir na classificação se ganhar este jogo à parede, e a parede pode manter o primeiro lugar. O jogo vai recomeçar, bola na parede para Simão Lages. Simão Lages com a bola, vai dar para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes com a bola, remata à baliza, Rui Gomes defende, Filipe Grilher recupera, vai já para o ataque, dá para Sandro Santos. Sandro Santos, o que é que vai fazer? Sandro Santos organiza o ataque, dá para Filipe Grilher. Filipe Grilher com a bola, continua com a bola Filipe Grilher, vai pela tabela de fundo, dá para Emanuel Amâncio, Emanuel Amâncio dá para Sandro Santos. Sandro Santos, o que vai fazer? Sandro Santos vai passar por trás da baliza, sempre com a bola dominada em seu poder, dá para Filipe Grilheiro. Filipe Grilheiro para Emanuel Amâncio, Emanuel Amâncio para Bruno Chambel. Bruno Chambel para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio com a bola, vai tentar dar a bola a um companheiro, passa por trás da baliza e sofre falta. Sofre falta Emanuel Amâncio. A terceira falta para a equipa de parede. Falta já marcada, Emanuel Amâncio com a bola, dá para Bruno Chambel, Bruno Chambel para Filipe Grilheiro, Filipe Grilheiro com a bola, dá para Sandro Santos, Sandro Santos com a bola, o que vai fazer?
vai tentar passar pelo adversário número 4, João Leite, consegue, mas dá a bola para Bruno Chambel. Bruno Chambel dá para Emanuel Amâncio, Emanuel Amâncio com a bola. Vai fazer Emanuel Amâncio, vai tentar passar pelo adversário e dar ao meio, mas o passe sai, mas o jogador não estava lá. Para o ataque, pelo número 9, José Gago. José Gago com a bola, simula a falta, em Sandro para a baliza, isolado, o que vai acontecer? E Sandro remata a bola ao lado. Era uma grande oportunidade para o Sporting Torres, mas Parede recupera a bola e vai para o ataque. O que vai acontecer? Parede com a bola, intermédio do número 9, José Gago. José Gago com a bola, o que vai fazer? Tenta passar, passa por trás da baliza, tenta dar ao meio, para ninguém. Mas o número 4, João Leite, recupera a bola. João Leite para Ricardo Lopes, não dá, deixa para o número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado com a bola, enrola a bola e boa defesa de Rui Gomes novamente. Sporting Torres para o ataque. Sporting Torres para o... Então a bola bateu no jogador e o árbitro diz que é bola alta para a equipa a favor da Parede. E ao poste, a bola no poste. O jogador da Parede a rematar e a bola a ir ao poste. O número 2, Ricardo Machado, mas o Sporting Torres recupera. 2 para 2 no ataque e acende o golo. Sandro e Manuel Amâncio chega atrasado para fazer a emenda para a baliza. O número 2 com a bola a rematar e a ficar no patinho de David Chalupa. Manuel Amâncio recupera. Manuel Amâncio recupera. E Manuel Amâncio com a bola. Manuel Amâncio com a bola e vai entrar para o Serra. Vai entrar para o Sandro Santos a passar por todos e ainda consegue o remate, mas boa defesa do guarda-redes Nuno Teixeira. Sandro Santos com a bola. Saiu David Chalupa e entrou Paulo Serra. Filipe Grileiro a organizar o jogo. Paulo Serra com a bola. Dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio volta a devolver para Paulo Serra. Paulo Serra dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio dá para Sandro Santos. Sandro Santos passa pelo jogador, mas vai passar por trás da baliza. Dá para Paulo Serra. Paulo Serra, o que vai fazer? Vai tentar passar pelo jogador na tabela. Perde a bola e o contra-ataque para a equipa do Parede. Parede com a bola e mais uma defesa de Rui Gomes. Continua a ser o jogador em evidência do Sporting Torres, Rui Gomes. E o árbitro marca uma falta a favor da Parede Futebol Clube. Número 4, João Leite. João Leite para marcar a falta. Dá para o número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado atrás da baliza, que vai fazer. Vai tentar dar a bola para o número 6. E Manuel Amâncio rouba a bola e vai para o contra-ataque. Dá a bola para Sandro Santos. Sandro Santos faz um mau passe e Parede recupera a bola. O número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes com a bola, o que vai fazer? Organiza o ataque da Parede. Ricardo Lopes tenta dar a bola ao meio. E o gol da Parede. Uma jogada um bocado confusa, mas é Ricardo Lopes que marca o gol da Parede. E assistimos ao primeiro gol na partida. Sporting Torres 0, Parede 1. A 8 minutos e 26 segundos para acabar a segunda parte. E é pedido um minuto de desconto de tempo a favor do Sporting Torres, que vai ter que marcar gol para conseguir empatar o jogo e depois tentar a reviravolta. Os jogadores do Sporting Torres ouvem as instruções do seu treinador. Vão tentar marcar um golo para dar a volta, para ganhar o jogo. Um jogo muito emotivo, com os guarda-redes a serem peças-chave e importantes das equipas. A Parede marca o golo e vai tentar segurar com certeza o resultado, apesar de faltar ainda muito tempo para acabar a segunda parte. Vamos assistir ao regresso dos jogadores, depois do Sporting Torres terem sofrido golos. Vai-se dar início novamente ao jogo. A bola vai sair ao meio campo no Sporting Torres. O árbitro dá a pita para começar. Emanuel Amâncio com a bola.
Manuel Amâncio com a bola. Não consegue dar a bola a ninguém e o jogador da parede recupera a bola. Dá a bola para José Gago. José Gago vai dar para o meio campo defensivo do Sporting Torres, que consegue dar a bola para o número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes remata, a bola fica presa e Sandro Santos leva a bola. E um grande pormenor técnico de Sandro Santos neste momento. E há confusão entre os dois jogadores. E o árbitro manda parar o jogo. Manda parar o jogo. O árbitro, Sandro Santos leva cartão azul. Sandro Santos a levar cartão azul. Azul direto para Sandro Santos e em princípio vai ser livre direto. O Sporting Torres é maus lençóis neste momento. Vai jogar com 3 jogadores e poderá sofrer o segundo gol. Número 4 para marcar, João Leite. João Leite frente a frente com Rui Gomes. O que irá acontecer? João Leite para marcar o livre direto. Tudo por culpa da expulsão de Sandro Santos. João Leite secou a bola. Frente a frente a Rui Gomes. E a falhar. Filipe Grileiro, Paulo Serra marca rápido livre, mas José Gaga volta a recuperar a bola. José Gaga com a bola, dá para Ricardo Machado. Ricardo Machado dá para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes remata, mas a bola fica presa no patinho de Paulo Serra, que lança o contra-ataque para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro a rematar contra o jogador da parede e agora 2-1 para a parede. José Gá com a bola, remata e grande defesa de Rui Gomes novamente. Emanuel Amâncio recupera a bola, vai com a bola Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio ainda com a bola, continua com a bola, dá para Paulo Serra. Paulo Serra com a bola, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro com a bola, e os 2 minutos têm que passar para poder entrar o quarto jogador do Sporting Torres, neste momento a jogar com menos 1, a jogar com 3 jogadores, mas Filipe Grileiro a conseguir passar e Paulo Serra a não chegar a tempo para conseguir fazer a emenda para a boca da baliza. Paulo Serra joga a bola para a tabela de fundo e a parede a recuperar. A parede recupera a bola, número 6 Ricardo Lopes. O que vai fazer? Ricardo Lopes dá para José Gago, José Gago para Ricardo Lopes, Ricardo Lopes para Ricardo Machado, Ricardo Machado para José Gago. José Gago tenta dar a bola para o remate, mas é o Sporting Torres que sai para o contra-ataque, mas recupera novamente pelo número 7, Diogo Ferreira. Diogo Ferreira para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes remata e muita sorte para o Sporting Torres neste momento e não consegue marcar. A parede com a bola novamente. Sporting Torres volta a ficar com 4 jogadores em campo e José Gago dá a bola para Diogo Ferreira. Diogo Ferreira para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes para Ricardo Machado. Ricardo Machado volta a dar para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes para Ricardo Machado. Volta a dar para Ricardo Lopes atrás da baliza do Sporting Torres, que entretanto dá para José Gago. José Gago com a bola, mas não consegue fazer nada. David Chalupa recupera, dá a bola para Emanuel Amâncio. É o contra-ataque para o Sporting Torres. Remate ao lado de Emanuel Amâncio. E o jogador da parede recupera a bola. O número 2, Ricardo Machado. Ricardo Machado dá para José Gago. José Gago devolve a Ricardo Machado, mas Filipe Grileiro recupera a bola e vai para o contra-ataque. Filipe Grileiro com a bola a tentar passar e não conseguir. Volta a receber a bola Paulo Serra. Paulo Serra dá para Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio para David Chalupa. David Chalupa para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro para Paulo Serra. Paulo Serra para
para David Chalupa. David Chalupa não conseguia passar pelos jogadores e é o ataque para a equipa de parede. Entretanto, saiu Emanuel Amâncio e entrou Bruno Chambel na equipa do Sporting Torres. Número 4, João Leite com a bola, que dá para o número 6, Ricardo Lopes. Ricardo Lopes com a bola, volta a receber a bola José Gago, que deixa para o número 7, Diogo Ferreira. Diogo Ferreira para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes, Diogo Ferreira. Diogo Ferreira com a bola, dá a bola no meio, mas o número 4, João Leite, não consegue chegar. Contra-ataque para o Sporting Torres. Filipe Grileiro com a bola, dá para Bruno Chambel. Bruno Chambel dá a bola no meio. Dá a bola no meio. E ali a parede com a bola. Parede com a bola, dá a bola pelo número 4, João Leite, que volta a dar para Ricardo Lopes. Ricardo Lopes tenta passar por Bruno Chambel e não consegue. Bruno Chambel com a bola. Bruno Chambel, David Chalupa, Filipe Grileiro. E eu não consegui dar a bola ao meio. E o árbitro marca a falta. O árbitro marca a falta. Sandro a entrar pelo Bruno Chambel. Equipa de parede com a bola, não chegar Diogo Ferreira ao passo do seu colega. E agora continuamos com o Leite, mas o Sporting Torres recupera. Filipe Grileiro com a bola. Filipe Grileiro arma o remate e uma boa defesa do guarda-redes. E ainda a recarga a não conseguir. David Chalupa com a bola. E o árbitro David Chalupa ainda com a bola. O que é que vai acontecer? E o David Chalupa diz que, e o árbitro diz que David Chalupa jogou com o pé. Parede marca rápido o lance. E a parede no ataque por intermédio. E grande defesa de Rui Gomes. Mais uma vez ao remate de Ricardo Lopes. Contra-ataque para o Sporting Torres. Faltam 2 minutos e meio para acabar o encontro. Filipe Grileiro remata. E mais uma defesa de Nuno Teixeira. Mas o árbitro marca falta. Equipa de parede com a bola. Vai dar a bola para o número 6, Ricardo Lopes, mas Sandro Santos recupera e volta a perder. Ricardo Lopes com a bola a rematar e Rui Gomes mais uma vez a defender. David Chalupa recupera a bola, Sandro Santos vai com a bola, dá para Filipe Grileiro. Filipe Grileiro a não conseguir rematar a bola. Entretanto, Diogo Ferreira contra Emanuel Chalupa. Contra Emanuel Amâncio. Emanuel Amâncio recupera a bola. O que vai fazer? Manuel Amâncio com a bola, a 1 minuto e 53 segundos do fim. Filipe Grileiro com a bola, remata, a bola bate em Chalupa e passa ao lado da baliza. Senhores telespectadores, vamos assistir ao 2-1, o 2-1 em relação à equipa do parede, mas Manuel Amâncio muito bem a conseguir que os jogadores da parede não consigam entrar na área e rematar. David Chalupa recupera a bola, o contra-ataque 2-2, David Chalupa passa pelo primeiro. Vai, grande defesa do Nuno Teixeira, o remate de David Chalupa. Mais uma vez, Sporting Torres todo balanceado para a frente do jogo e a parede a deixar conseguir organizar o ataque. E David Chalupa quase a jogar em ténis e o árbitro não marca falta nenhuma. E começa os zunzuns nos bancos. O árbitro marca falta. David Chalupa vai receber azul direto. David Chalupa vai receber azul direto. E o treinador Pedro Fernandes também recebe ordem de expulsão. Recebe ordem de expulsão. Treinador. David Chalupa. Neste caso, quem fica prejudicado é a equipa do... Neste caso, quem fica prejudicado é a equipa de Sporting Torres, que vai ter que jogar com um jogador a menos. E o jogo vai acabar e o Sporting Torres vai sofrer um livre direto com hipótese de parede com a hipótese de parede marcar um livre direto. E afinal não, afinal não vai ficar com menos um, é livre direto, mas o Sporting Torres não fica com menos um. E agora para marcar o livre número 7, Diogo Ferreira, pode ser a oportunidade da parede para aumentar
o jogo e consegui matar, apesar, porque só falta um minuto para acabar o jogo. Vamos ver o que é que Diogo Ferreira vai fazer. Rui Gomes na baliza do Sporting Torres tem estado muito bem. Vamos ver se consegue defender o livre direto. O árbitro dá autorização. E a falhar novamente Diogo Ferreira. A Diogo Ferreira falha o golo e Sporting Torres mantém, volta a acreditar que é possível chegar ao empate. Sandro Santos com a bola, consegue passar pelo jogador, recebe a bola Emanuel Amâncio, remata, mas o guarda-redes Nuno Teixeira volta a defender, faz a pressão a equipa de Sporting Torres. Bruno Chambel recupera, mas contra-ataque para a equipa de parede, 2 para o guarda-redes, o que vai fazer? E defende Rui Gomes, a bola na barra, mas defende, volta a recuperar a equipa da parede, e o árbitro não marca falta. Filipe Grileiro com a bola a 20 segundos do fim. Filipe Grileiro com a bola, vai para a frente, dá a bola no meio, mas o guarda-redes Nuno Teixeira volta a defender. Sandro Santos com a bola, 14 segundos para acabar. Sandro Santos ainda com a bola, o que vai fazer? Remata e a bola ao lado da baliza. O jogo, 4 segundos. Filipe Grileiro remata e defende Nuno Teixeira e acaba o jogo aqui no pavilhão do Sporting Torres em Torres Vedras. A equipa do parede mantém o primeiro lugar num jogo muito difícil para o Sporting Torres e muito equilibrado. Guarda-redes em destaque, podemos dizer que Rui Gomes, guarda-redes do Sporting Torres, foi um dos melhores jogadores em campo, como Nuno Teixeira. Qualquer uma das equipas defendeu muito bem. Sporting Torres com mais uma derrota. A equipa do parede volta a ganhar, mantém o primeiro lugar. E, senhores telespectadores do TVPlaneta.net, terminamos assim mais um jogo de hóquei em patins. Voltem a estar connosco. Eu sou o Ricardo Gralha. Encontramos-nos para uma próxima. E o jogo acaba assim: 1-0 a favor da equipa do parede. Mantém o primeiro lugar. Sporting Torres, vamos ver se desce na classificação ou se ainda consegue manter o quarto lugar. Foi um bom jogo de hóquei aqui em Torres Vedras. Senhores telespectadores do TVPlaneta.net, voltem connosco para uma próxima, para um próximo jogo, voltamos a encontrar-nos. Os jogadores vão ao centro de terreno para recolherem os aplausos dos adeptos e pronto, mais uma transmissão do TVPlaneta.net. A equipa do parede a ganhar, a equipa do parede a ganhar o jogo, 1-0. Fazer o... Pronto, os adeptos batem palmas à equipa vencedora, foi o parede. A equipa do Sporting Torres também se vai despedir agora dos seus adeptos. São palmas merecidas num jogo muito equilibrado e um grande jogo de hóquei em patins aqui da 3ª divisão da Federação de Patinagem de Portugal. Ficamos para uma próxima. Foi um prazer estar convosco. Encontramos-nos numa próxima vez. E bem-aja para todos. Até à próxima.